When I saw you, I would lose control. Made me feel like there was no tomorrow. Should've told you that you're beautiful, but the days pass and now it's so long ago. Did you make it? Did you break free? Did you manage to be who you wanna be? Maybe somewhere you think about me too. Bom dia, gente! Bom dia, meninas! Estão prontinhas para ir no culto de jovens, né? Tomando um cafezinho da manhã. Glória a Deus, né? Glória a Deus por mais um cafezinho abençoado. I've been running most of my life, blowing smoke everywhere around. I've been searching, but I can't seem to find someone that can hold me through the night. I'll count to 10, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby. With the words of a lullaby. Send me off with the words of a lullaby. Domingo, gente, o marido vai acender a fogueira aqui pra gente assar uma carninha, né, amore? Bora. Vou colocar as lenhas ali. Aí depois a gente põe uma grelha aqui em cima e fica top. Gente, vamos ver como o marido vai acender a fogueira. Usa papel. Usa um copinho. Óleo velho. Coloca um pouquinho de óleo usado, né? E já era. Só isso, amor? Só. Aí depois jogar um pouquinho na lenha aqui, né? Porque ele ajuda na hora que começa a pegar fogo. Ele ajuda a pegar fogo mais rápido. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. Gente, pensa no solzinho gostoso de inverno, né, ó? Delícia. Que delícia! Vamos mostrar aqui pra vocês como é que tá a churrasqueira. Cheirando defumado, tá? Gostoso o cheiro. Deixa eu virar aqui a câmera pra vocês verem. Olha só, gente. O marido colocou uma linguicinha aqui, uma picanha. Só pra gente mesmo, aqui em casa. Nossa! Dourada já na bicha. Que maravilhosa! A linguiça tem que virar também já, né? Ai, gostoso. Tem música ao vivo aqui, ó, no fundo, gente. Ó, música ao vivo. Canta, Mimi! Agora ela ficou com vergonha, né? E as meninas só de boa aqui na rede, enquanto a Mi... ouvindo as canções da Milene, né, Mi? A Mi canta muito, né, Mi? Você canta muito, meu amor.
Né? Pode cantar. Canta um hino pra gente ouvir. Olha lá, Diana. Ajuntemos eterno, onde habita nosso Deus superno. Os bens jamais se acabarão. Ê, lindezas. Ô, amor, viu? Vamos aproveitar que tá esse sol lindo para levar as meninas ali no mirante pra gente ver a vista ali do pôr do sol. Aí eu já mostro pro pessoal ali o castelo que tem aqui, que é coisa mais linda. Vai demorar um pouquinho pra vocês. É, então acho que vai ficar mais umas meia hora aí, não fica? Assando, o foguinho tá baixo. Aí a gente vai ali rapidinho, né? Bora. Acho que o pessoal vai gostar de ver a vista linda que tem lá, né, do mirante. Vamos, meninas? Dar uma voltinha ali no mirante? Vamos? Então vem, põe sapatinho, põe sapato. Gente, olha só que lindo o castelo que está sendo construído aqui no meu bairro. Vou chegar lá bem pertinho para vocês verem, mas é muito lindo. Tem uma vista maravilhosa aqui. Maybe I shouldn't call you or leave a message at all. So I'll try to be patient, 'cause nothing's written on the wall. Dá uma com a mamãe ali. Too soon to mention how I've begun to feel that I want your Né? attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Night, like you did last night. Night. Ali é o muro do castelo. Tamanho do muro. Vamos chegar ali pra gente ver, amor? Vamos lá. Vamos? Vamos lá, meninas. Vamos? O muro é bem pequenininho. Vem ali. Aqui pela frente? Vamos lá pela frente, Mi, vamos pela frente. Que aí dá pra ver bem direitinho o castelo. Vem, Li, cuidado com a rua. Vem pro cantinho. Aqui é gelado no mirante, né? Lá em casa não tava tanto. Porque lá tá botando bastante sol. Árvore de Natal é pinheiro, né? Olha o portãozão, gente. Olha o tamanho desse portão. Essas luminárias aqui, gente, Muito legal à noite. parece fogo mesmo, né, amor? Parece tipo uma tocha de fogo. Tocha de fogo. Tem um efeito legal pra caramba. Muito A gente interessante. filma à noite. Pessoal, vê. Que legal, né? Olha lá a catapulta. Lá embaixo. Olha lá, gente. Muito show, né? Vamos no outro portão, amor? Vamos. Dá pra ver bem Vamos lá pertinho. ali, no outro portão. Tiro. Deixa eu tirar uma já, peraí. Gente, o muro é imenso aqui. Bem grandão, vai até lá embaixo. Nem imagino quantos metros de muro que tem. Pega o carro, pode ser aqui? Vou pegar vocês? Ah, pode ser, eu vou indo com elas, Papai vai vai. pegar o carro. Pai vai pegar o carro. Vai, não quer nem dar mão. Então vai pela calçada, tá bom? Não fica subindo aí, vai pela calçada. Tá bom. Falei pra vocês pegar a jaqueta, né? Que tá bem gelado. Não, senão você cai. Correr na descida é perigoso. A cidade é pra lá. Ali é rodovia.
nights don't get around, but there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. Quanto tempo demorou para ser construído esse castelo, chegar assim? Sei dizer, eu acho uns 3 anos. 3 anos, acho, né? Gente, que legal. Olha esses portões. Coisa mais linda. Espiada aqui, ó. Da hora. Tem calabouço lá. Ó. Ali tem uma ponte. A vista, né? Privilegiada deles aqui, né? Pode entrar ali dentro. Olha lá a entrada. Não Tá pode, fechado, amor, hoje. tá fechado. Falando que tem até cão bravo aqui, ó. Propriedade particular. Ó. Que chique, gente. Olha lá em cima, lá tem uma flecha. Como que é o nome daquilo lá? Sei lá, é coisa de flecha. Eita, eu esqueci o teu bolo de rottweiler. Ai, sério? Acho que não, né? Ai! Foi o bolo do portão. Não foi isso. Olha só, por cima do portãozinho. É tudo de aço. É todo de aço, né? Tem aquele Gente, é maravilhoso. Tem um negócio afiado por cima do portão. Diz que aqui vai ter restaurante. Vai ter Evento. eventos, né? Salão para Tem duelos de eventos. cavalo, essas coisas. Vai ter Já tem, né? bastante Já tá tendo algumas entretenimento coisas. aqui, né? É que ainda tá em fase de construção. Mãe, por que não pode ir lá dentro? Porque é propriedade particular, meu amor. A gente não pode entrar. Nossa, gente, mas é maravilhoso. Ó, deixa eu chegar aqui mais longe pra vocês verem. Olha isso, gente. Que show. Nobody loves me better. Guess I'm just too scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. Foi muito rápido, mas depois a gente volta, gente. A gente já tá indo porque a carne tá no fogo. Senão, vamos comer carne churrasco queimado. Né? As meninas queriam ficar mais pra brincar. Outro dia a gente vem pra comer, fazer um piquenique bem gostoso, tá bom? Pra elas. Tá? Tá bom. Mãe promete, tá? A Alice queria ficar Alice tá com mais. finiquito. Você gostou, Diana? Gostou? Gente, vamos voltar pra casa, que a picanha tá no fogo, nós tá doido? Deixa a picanha no fogo pra ver morro. Bora pra casa. A Milene fez um They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her and clap. Gente, de noite já por aqui, tomei um banho, nesse frio lavei o cabelo, mas eu já vou secar ele, é que hoje não tinha por onde fugir, gente, meu cabelo tava precisando demais. E deixa eu falar pra vocês, de domingo aqui a gente tem o hábito de não jantar, ou assim, às vezes a gente janta quando sobra muita comida do almoço, ou quando tem uma sopinha, eu faço uma sopinha, então aí a gente janta. Mas a gente costuma aqui em casa fazer chá da noite ou café da noite. Hoje, gente, eu vou preparar um bolinho de cenoura pra gente comer bem gostoso e vou fazer um chazinho mate de laranja aqui que eu tenho aqui em casa, bem gostoso. E aí eu vou mostrar pra vocês, vou compartilhar essa receitinha com vocês. Bolo de cenoura, acho que todo mundo sabe fazer, né, gente? Mas cada um faz de uma maneira, então eu gosto de compartilhar a receitinha aqui com vocês, porque sempre tem alguém aí que não sabe fazer, né? Então já pega essa dica, tá bom? Bora lá!
Gente, já tô aqui com os meus ingredientes, já untei a minha forma. Aqui tem 4 ovos caipira e, gente, são 4 por quê? É ovo de galinha caipira, galinha garnizé, sabe? Então o ovo tava bem pequenininho, aí eu coloquei 4, mas geralmente eu uso 3. Açúcar, cenoura já cortadinha, farinha de trigo, fermento e óleo. Vou colocar aqui então no liquidificador a cenoura, os ovos, o açúcar. Aqui é uma medida de 1 xícara, tá? De 200 ml de açúcar. Esse copo meu, ele tem essa medida. Aí vou medir aqui, gente, meio copo de óleo, tá bom? Essa quantidade dá. Bom, gente, agora é só bater isso aqui tudo no liquidificador, aí já volto aqui com vocês. Bom, gente, bati aqui, agora eu coloquei aqui nesse refratário que eu vou adicionar farinha de trigo, que é 2 xícaras, e 1 colher de sopa de fermento em pó. Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Gente, ficou linda a massa. Agora é só colocar para assar no forno pré-aquecido até dourar. Gente, achei que tava gravando e não estava. Tava aqui falando com a câmera parada. Aqui nessa panelinha coloquei ingredientes para fazer uma caldinha pro nosso bolo. Tem aqui meia xícara de leite, 2 colheres de açúcar, 4 de chocolate em pó e 1 de margarina, tá bom, gente? É só misturar e deixar ferver até ele ficar uma caldinha assim, no ponto, né, de calda mesmo, e jogar por cima do bolo. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I'm making plans, what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. God knows that I belong. Olha só, gente, este bolo, como ficou maravilhoso. Super fofinho, gente. Deixa eu tentar focar aqui, ó. Bem fofinho, bem gostoso. E essa receitinha, gente, eu aprendi com a minha sogra. A minha receitinha antiga de bolo de cenoura, o meu bolo ficava maçudinho. Ele não ficava fofo assim. Aí eu adoro essa receita. Me conta aqui embaixo se vocês fazem bolo de cenoura com essa mesma receitinha que eu faço, ou se vocês fazem diferente. Aí a gente vai tomar esse chazinho aqui, mate leão de laranja. E é isso, gente. Cafezinho da noite, chazinho da noite, prontinho. Would you stay till the morning light, or would you follow me, or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy, or would you stay with me now till the morning light? Bom, gente, não vamos encerrar o vídeo ainda por aqui, porque eu quero muito agradecer a todos vocês que estão sempre aqui assistindo os vídeos, curtindo bastante, deixando os comentários, o carinho de vocês aí por mim, pela minha família. Eu sou muito grata a todos vocês e a todos que estão chegando. Sejam muito bem-vindos à família, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar o vlog de hoje, o vlog de ontem também, que foi o nosso final de semana, né? Esse vídeo aqui tá sendo continuação do outro, né? E saiu hoje na terça como um vídeo extra. E eu queria muito falar pra vocês, se vocês gostam de vlogs, gente, de final de semana, deixa muito like, mas muito like mesmo,
Comenta bastante aqui, gosto de vídeos e vlogs de final de semana, porque aí todo o final de semana eu gravo pra vocês, gente. Se eu ver que vocês realmente gostam, eu posso trazer sempre esse tipo de conteúdo aqui pro canal, né? A nossa rotina completa aí no final de semana, tá bom? E eu vou mandar beijo pra todas as meninas que pediram beijo, que deixaram o nome e a cidade, tá bom? E um beijo grande pra todos que acompanham aqui o canal, tá? Vamos lá pros nomes. Beijo hoje vai para Viviane Ramos de Assis, para Franciele Nascimento de Ouro Fino, Minas Gerais, para Maria Marques de Mogi Guaçu, São Paulo, Kelly Rodrigues, para Aline Paulo, para Elaine de São Paulo, capital, para Maria Luísa de Águas Belas, Pernambuco, Sabrina Oliveira de Capivari de Baixo, litoral sul de Santa Catarina, para a Sara Cristina de Poços de Calda, Minas Gerais, Ariane Santos de Pouso Alegre, Elisandra Santos de Telemaco, Paraná, para Ana Arli de Itamaraju, Bahia, para Tabata Souza e para a filha dela, Emanuele. Elas são de São Bernardo do Campo, São Paulo, para Luzinira Bandeirade de Manaus, para a Neide e a filha dela, Evelyn, de Paulista, Paraíba, para Dreice Ferreira e as filhas dela, Manu, Alana, Paloma e Ana Louise. Ela tem 4 meninas. E para Kênia Garcia e a família dela, os filhos dela, Vitor Alexandre, Júlia Helena, eu acho que essa é irmã dela, Kelly Maria, pro Daniel César e pro Carlos Eduardo. Beijo grande para todos vocês, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Standing right here.